Alisson, brigou, ganhou, largou pro Daniel, cruzou, bola no primeiro pau, furou a zaga, bola tocada pra trás, é gol! Ramon contra! De cabeça para o fundo da rede, o santista não quer nem saber e solta a voz para comemorar o empate do Peixe aqui no Paulo Machado de Carvalho. Tem invencibilidade longa, vai perder um dia? Não será hoje. Hoje não, empata o Santos, Ramon de cabeça contra, e agora no placar do Campeonato Brasileiro no Pacaembu, Santos 2, Vitória também 2, Kaique, essa aí passou! Pega a